É como olhar e ver um monte de louça na pia. É como eu vejo tudo que eu quero ter um dia. Aguentando fofoca e julgamento da família, mesmo tendo prometido não voltar de mãos vazias. Esqueço as emoções, jogo no fundo do baú. Faço mesmo com gente falsa, conselho pra tu. Substituindo sentimentos pelos fones de ouvido, e o resto eu vou ter que mandar tomar no... A insegurança todo dia bate na minha porta. Mas eu quero grana, então não deixa ela entrar.